Priscila Fantin renova o bronzeado com biquíni minúsculo e corpo choca fãs. Acompanhe isso aqui no canal Notícias das Celebridades, logo após a vinheta. Priscila Fantin aproveitou o dia ensolarado para relaxar à beira da piscina e fez questão de registrar um momento com uma selfie enquanto renovava o bronzeado e chocou seus fãs com seu corpo trincado. Nos comentários, Priscila recebeu diversos elogios. "A mais gata", disse uma seguidora. "Que mulher maravilhosa", escreveu outro fã. "Essa mulher é um colírio", disparou um terceiro admirador. O que vocês acharam das fotos postadas por Priscila Fantin e do corpo da gata? Comentem! Ah, e se gostou do nosso conteúdo, inscreva-se em nosso canal e deixe o seu like. Aqui você tem conteúdo diário com o melhor das celebridades. Um abraço e até a próxima!